Johnny Cage wins the flawless victories. E aí, pessoal do YouTube, tudo bem? Satisfação total falar com vocês. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal, o canal duplo colecionador de games, que é a nossa terapia com os videogames em busca de uma saúde perfeita. O Pimplimps, excelente. Johnny Cage wins the flawless victories. E aí, pessoal, sextou da multiplicação, dia 18 de outubro de 2024. Aquele friozinho maravilhoso para jogar videogames a todo vapor. Hoje, troca das folhas interestelares com Nintendo Wii a todo vapor com o nosso querido duplo Johnny Cage. Yeah! Primeiramente, vamos dar uma boa tarde para nossos melhores amigos de videogames que estão aqui atrás, o Pim Vitória sempre. Boa tarde, Xbox One, Xbox 360, Nintendo Wii, PlayStation 5, PlayStation 3, Mega Drive, Nintendo 64, Super Nintendo, PlayStation 1, Master System Evolution, PlayStation 2, Kinect do One, Kinect do Wii, Kinect do 360, câmera do Play 5. Boa tarde, Johnny Cage, manda o Fatality para nós! Up Vitória sempre! Finish! Yeah! Johnny Cage wins Fatality. Boa tarde, Mega Drive 4, Nintendo VG 3000, Mega Drive 2017, Master System 3 Collect, Dreamcast, Master System Compact com LED, top demais! Master System com 74 jogos de memória, Master System com 112 jogos de memória, Master System Black Slim, Master System Black Fat, Master System Black Slim, meu 34º videogame, o Master System Pro Gameplay com o nosso querido Sonic, a todo vapor! Master System com 131 jogos de memória, no Eterno, meu primeiro videogame, o Master System 1 com Mônica, no Caçando do Dragão, Dynaviso, Y6, Retros Bebê, Luatec, Super FC 4 Calete, Master System Pro Gameplay, meu portátil da Super 2! Master System com a Azteca Adventures, Atari, guitarra do Mega Drive 4, guitarra, posse do Olhos, nossa querida mascote do canal, Super Heroína, Eloy, luvas de boxe para o Portal Espelho na Multiplicação, trazendo 34 videogames a todo vapor, chegando VR, chegando PlayStation 5 Pro, novidades, jogos a todo vapor, superação com os videogames em busca de uma saúde perfeita, Johnny Cage, manda um soco no saco para nós, Up Vitória sempre a todo vapor, e o Vitality duplo da Multiplicação, finisher, duas cabeças! Multiplicação! Johnny Cage, Luiz, Fatality. E aí, pessoal, tudo bem? Satisfação total falar com vocês. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal, o canal da superação com os videogames. O canal que mostra que um bom game tem que ter o máximo de plataformas possível. Graças a Deus e aos videogames, parei com porcaria de maconha, porcaria de cigarro, porcaria de más amizades, baladas, bares, química. Revertendo todo dinheiro que é pra essas porcarias de baladas, biqueira para a minha coleção. Eba, 2 anos limpo será minha vida toda em nome de Jesus. Mês de março do ano passado, no mês do meu aniversário, adquiri o PlayStation 5 versão Ragnarok com Master System Evolution, top demais. O canal da ufologia, o canal da culinária game, o canal da multiplicação, o canal que mostra que um bom game tem que ter o máximo de plataformas possível. O canal do amor, o canal contra hater, o canal contra fofoca, contra as inimizades. O canal que mostra cada vez mais que os inimigos têm que ir pra debaixo da ponte com a superação com os videogames. Finish! Vai lá, Johnny Cage! Yeah! Johnny Cage wins Fatality. Pessoal, primeiramente, vamos testar nossa mente? Teste mil mais. Vai lá, Johnny Cage! Aê! Quer up Johnny Cage, rapaz? E aí, pessoal, tudo bem? Satisfação total falar com vocês. Sejam todos bem-vindos ao canal que mostra que com os videogames tudo fica muito mais fácil. Top demais! Aê! Hoje teremos sexta-feira da multiplicação, onde eu sempre mostro aqui aquele momento da fé, né? Sempre trazendo inovações pra vocês. Já estão aqui as nossas queridas Colosso, com as nossas notas da multiplicação. Top demais. As folhas que chegou em campo novinha e as que estão saindo de campo. Sempre trazendo multiplicação. Vocês viram que foi um lucro maravilhoso essa semana. Top demais. Com as nossas forças interestelares, intergalácticas. Portal Espelho da multiplicação interestelar temporal. Top demais, sempre trazendo multiplicação, sempre mandando inimigo pra debaixo da ponte. Top demais. Vai lá, Johnny Cage. Fatality, top demais. Sempre com a folha da multiplicação, sempre mostrando os lucros. Tivemos um lucro maravilhoso aí. Top demais dessa semana que passou, né, pessoal? Um lucro fantástico de... Vocês viram aí, né? Foi um lucro fantástico, fantástico. Meu amigo, de 4 mil reais, que lucro fantástico, foi um lucro absurdo, com muitos jogos, novidades, vocês viram que a coleção tá de cara nova, né? Olha que top, Pulse 3D Black, Pulse 3D White, controle azul cobalto, controle azul claro Starlight, top demais, ó que... Houve uma reformulação top demais. Aqui eu vou estar falando da coleção. Primeiramente, já vamos começar logo mostrando aqui o nosso querido Nintendo Wii. Olha só que top, pessoal. Esse é o nosso querido Nintendo Wii. Deixa eu colocar aqui no Audi V aqui rapidinho. Pessoal, passou um anúncio. Vocês assistem um canal
com os anúncios. Assistindo os anúncios, vocês vão estar ajudando o canal para novas aquisições, como um superchat gratuito top demais. Vou encostar aqui porque tá tendo muito som. Pessoal, muito obrigado pelos 4.700 inscritos. Eba! Top demais. O canal tá chegando aí rápido a 5K. Só tenho que agradecer a todos vocês em nome de Jesus. Também vim agradecer também aos 9.900 vídeos. Eba! Falta apenas 100 para 10 mil vídeos. 10K! Bruto, amigo! Aqui, 10 mil vídeos de culinária, game, lembranças. Top demais. Superação com os videogames, vídeo de Johnny Cage, unbox, foram muitos vídeos. Imagina você ter isso no seu canal? É muita dedicação e esforço, né? Isso eu trago, graças a Deus, o amor que eu tenho, o prazer que eu tenho na minha superação com os videogames contra as drogas. Isso mudou a minha vida, a minha saúde está melhor, a minha família está melhor e o meu estilo melhorou muito, né? Hoje eu sou colecionador, tenho um canal no YouTube para incentivar vocês que com os videogames tudo fica muito mais fácil. Isso veio só aprimorar a minha vida e eu sempre vou pegar firme e sempre vou trazer novidades para vocês. Como vocês viram aí, ó, como tá linda a coleção, rapaz. Os jogos já não tem mais espaço para colocar eles, pessoal. Olha só. Todos empratilhadinho aí. Olha que lindo que ficou aqui, ó. Top, né? Muito lindo mesmo, olha só. Sem contar aqui também que ficou. Nosso Pus 3D White, agora tem um Black. Top demais. As caixas, pessoal, amei. Aqui também ficou, né? Essa arrumação ficou linda demais. Tudo bem organizado, tá vendo, pessoal? Top demais. Os videogames tá lindo. Caramba, eu vou falar da arrumação. A arrumação eu amei. Tinha uma caixinha da JBL, né? Vocês lembram? Que é da minha querida caixinha aqui, top, da JBL, né? E eu peguei, eu deixava ela lá em cima, eu sempre olhei e falei, cara, aqui tem uma caixa aqui, não tá completando. É uma caixa de som, é? Mas não é videogame, aqui é só videogame. E isso já tava me incomodando, falei, numa melhor hora que eu for o momento certo, eu vou trocar essa caixa e vou ajeitar essa parte de cima. E fiz isso, eu coloquei aqui agora na coleção de energético, as latinhas de energético top demais. A dos Minions também, né, do Yakult top demais. E tá ela aqui, ó. A caixinha ficou aqui junto com o Kinap Rattle Pro, né? Que foi o fone que me deu um trabalho, mas me ajudou bastante nesse um ano. Nunca posso falar mal dele, né? Mas dá pra escutar ele, rapaz. Dá pra usar ele de boa. Só que nas lives, né? Só vai ser Pulse 3D, porque pro PlayStation 5 tem que ser o fone original do Pulse 3D, que é qualidade 3D. E além da imersão e o microfone perfeito. Vocês viram que nós chegamos num lucro fantástico. Aí fiz essa arrumação. A caixinha que tava lá atrás, o white, passei para cá. O black tá aqui. O controle azul cobalto tá aqui. Aí eu coloquei já o controle aqui. Está light. Aí o Pulse 3D Black aqui e o white aqui. Lembrando que o Pulse 3D Black e o controle azul cobalto, eles estão lá na caixa. Os itens estão novos. Eu só fiz um box, mostrei para vocês, fiz o teste, tá tudo ok. E voltaram aí para um momento adequado para estar usando, porque eu já estou usando o Pulse 3D White. E eu tenho mais dois controles aqui do PlayStation 5 para usar, o azul claro e o branco. Então são itens aqui, né, armazenados de estoque, né, para manter ali. Eu tenho vontade, né, eu vou estar usando eles e quando for próximo ali de chegar o VR. Sim, esse vai ser só pro VR, e esse chegando já o VR também, esses dois itens eu vou estar usando quando chegar o VR, que vai ser no próximo ano. Então temos muito lucro, foi muitos jogos, né, pessoal? Vocês viram que eu consegui 8 jogos novos, né? Foi top demais os jogos aí, eu até falei, Death Stranding Director's Cut, Forspoken, Ghost of Tsushima, que foi um show. Kena, né? Trazemos Kena, que é do PlayStation 4, mas tem o... no caso aqui é upgrade, né, para PlayStation 5, né? Então, 1, 2, 3, 4, Avatar 5, Devil May Cry 6, que eu vou estar trazendo hoje, tá, pessoal? Top demais uma estreia de Devil May Cry. 7 com Godfall e 8 com o nosso querido Callisto, que eu já deixei aqui, porque são jogos que eu já zerei, né? Então, eu tô muito feliz, sem contar de um monte de jogos que eu não trouxe ainda, né? Não trouxe aqui pro canal, né? Vamos contar para vocês, ver o tanto de jogos novos que eu ainda não trouxe, de campanha, né? Que eu ainda não zerei, né? Vamos lá. Batman, Control, tá vendo? Star Wars Squadrons, NBA, Doom Eternal, Back 4 Blood, Ghost of Tsushima, Mortal Kombat, Kena, Avatar,
O Horizon, falta terminar ainda. Lá atrás, Injustice, tá vendo? Dead Strange, Forspoken, Returnal, que ainda não zerei. Devil May Cry, todos os Legos, o 2 e o 1 do filme, e o Batman 3. Tá vendo? Battleborn, Horizon Chase, Godfall, tá vendo? Então vamos contar para vocês verem o tanto de jogos mídia física, tá? Vamos ver. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 jogos. Pessoal, 21. Ah, esqueci aqui, ó. 22 Deathloop e 23 Neon. Pessoal, 23 jogos pra gente jogar mídia física que eu não trouxe a campanha, tá? Eu lembrando que eu zerei o Spider-Man, mas ainda falta fazer o New Mais. Esses aí eu zerei. The Last eu zerei, falta trazer o New Mais, né? O God também lá, 2018, também fazer a platina e o New Mais. O Horizon Zero Dawn, que eu não fiz a campanha Frozen Weeds, mas já vou deixar tudo porque eu vou comprar o remasterizado que vai estar saindo logo mais. Que eu vou fazer o upgrade para quem tem a mídia do PlayStation 4, vai pagar R$ 50 apenas para ter aquela remasterização. Que eu amei essa remasterização, entrou como uma luva, porque eu já tava querendo trazer esse Zero Dawn e vou trazer com os melhores gráficos, né? Então é muitos jogos aí também para trazer. O Horizon falta ainda fazer a DLC, né? Tudo que eu te falei, né? Ainda não zerei nenhuma vez, né? Injustice lá, como vocês já sabem, o Final Fantasy aí também, falta fazer ainda muitos extras, né? Muitos jogos que tem que voltar e fazer os extras, né? Mas que eu não trouxe ainda de primeira são 23 jogos. Lembrando das mídias digitais, né? Mídias digitais eu comprei, como vocês viram, o Black Mint, zerei a campanha, tô satisfeito com a campanha bem zerada. Se um momento ou outro que voltar, eu quero ainda estar trazendo, né, o New Mais. Com as diferenças, né, a mais que tiver faltando no jogo, mas estou bem satisfeito com Black Mint. E vocês viram que eu comprei agora recentemente Borderlands 3 edição complete, Alien Isolations, Assassin's Creed Origins, top demais, e um jogo de rally, quatro jogos digitais, sem contar os gratuitos, tá vindo Forspoken, um monte de jogos gratuitos que tem lá também. Eu tenho aqui, vocês viram, mais de 200 jogos, né? Top demais digitais. Cara, então tem muita qualidade. Sem contar dos jogos que vão vir top demais nos próximos meses e os próximos anos, gratuito, que vai dar uma bandeja fantástica para trazer pro canal em jogos de qualidade para PlayStation 5. Então, assim, a gente estamos bem recheado de jogos, né? Eu tô gostando muito de comprar os jogos também. É, na promoção digital, porque muitos jogos como esse Borderlands, eu paguei R$ 40 nesse jogo, top demais, um jogo de R$ 300. Compensa demais. E outros jogos também comprei na promoção, tudo jogo caro, então compensa, eu já tô de olho em vários lá. A falar de olho, teremos uma novidade top demais agora no próximo mês, tá? Eu tava de olho nele faz tempo. E aproveitei a oportunidade, vou trazer ele o jogo da Athena. Vocês vão ver o jogo maravilhoso aí, com o jogo dos deuses, né? Que eu gosto muito do jogo, né? E eu vou estar trazendo para vocês aí no próximo mês, tá bom, pessoal? Top demais! Novidade aí, vocês vão ver aí. Já passei um pouco nos comentários que eu gostei bastante e vocês vão gostar demais desse jogo aí, tá bom? E também vindo uma novidade surpresa aí também. Mais uma, serão dois jogos no próximo mês. Que eu vou estar deixando de surpresa aí para vocês. Então já tem oito novos, vai ser 10 novos. Que multiplicação! 5, 5, 10 jogos novos, top demais com essa coleção maravilhosa. Vocês viram só como ficou aqui a luva de boxe para o Will? Ficou nessa parte diagonal que gostei demais. Aqui a caixinha do Sonic, né? Ficou bem arrumada a coleção, tá lindo. Gente, o portal foi top. Limpei tudo aqui, tirei todos os itens. Passei aquele veja, limpei aqui o espelho, tá lindo, ó. Não tem nenhuma manchinha. Coloquei agora a essência Bluey, tá? Mas muito cheirosa, top demais. Tudo higienizadinho, tudo ok aí pra gente trazer as nossas folhas com as nossas colossos, que elas querem aparecer aqui, rapaz. Elas aparecem, né? Sempre elas aparecem. As nossas notas da multiplicação, as colossos. Top demais, né? Que eu já marquei um up espiral e up dois espirais, até de três a de quatro. Logo mais, sempre trazendo a multiplicação aqui em nome de Jesus. Top demais. Então, tô muito feliz, pessoal. A vida é maravilhosa. Então, o lucro vai passar de 2.000, né? 2.000 não, de 4.000.
Vai chegar sim, com certeza, a 5 mil e pouco, estourando a 6 mil. Muitas novidades, superchat. Tô sendo membro do canal também. Agradecer aos 4 membros do canal, top demais. Agradeço a todos vocês. A minha amiga Renata, Deus lhe abençoe, Renata. Flowers Victories, R$ 15 por mês, top demais. Meu amigo Mr. Anderson, eba, voltou aí com forças total, top demais. Eu também que sou nível Flowers Victories de R$ 15, top demais. E a minha esposa Ana Up Games, top demais. Também nível 2 Vitality, tá? Então estamos aí bem dividido aí nos níveis, mas tem dois níveis Flowers Victories, um Vitality e um Up Vitória sempre com meu amigo Mr. Anderson. Isso é muito satisfatório. Já estamos próximo do terceiro pagamento, sim, que vai ser tudo voltado para o VR, que agora é pegar firme para chegar o próximo ano comprar essa maravilha, tá? Agradeço muito, chegando aos 10 mil vídeos. Já fiz a limpeza no quarto, passei aquele pano, aquela vassoura, cheirosinho. Tá maravilhoso. Lembrando que hoje vamos ter uma live stress, Devil May Cry 5, tô muito ansioso. E eu vou falar dessa maravilha que é o Nintendo Wii. Wii, né? Top demais. Você apertou aqui, ó. É instantâneo, pessoal. Olha só. Olha pra vocês verem que máquina, ó. Vou deixar de perto pra vocês verem quando aperto, ó. Já mostra o azul e ligou. Já mostra aí, ó. Ó, aí, ó. Meus itens está muito bom, cara. Olha, ficou mó tempo sem ligar ele na hora que eu liguei de prima. Cara, que console fantástico. Olha, já tá pedindo para apertar o A. Eu aperto o A aqui, ó. Ó. Top demais, né, cara? Que item, ó. A musiquinha. Quem conhece o Nintendo Wii, né? O Nintendo Wii foi um videogame que chegou revolucionando o GameCube, né? Primeiro vemos Vamos conhecer a Nintendo pelos estágios, né? Vamos lá. Primeiro videogame na Nintendo foi o Nintendinho, como vocês sabem, né? Os Nintendinho de 8 bits, top demais. Depois chegou o Super Nintendo, né? Você sabe, sai pouco, de Mario, top demais. Depois do Super Nintendo veio o Nintendo 64, que é um videogame maravilhoso. Até hoje surpreende bastante, top demais. Depois veio o GameCube, né? GameCube, que é um videogame fantástico. Depois a evolução Nintendo Wii. Depois do Nintendo Wii, aí sim começou a vir os portáteis, né? Festa de portátil, né? Que é os portáteis do Swift Lite, né? Depois o Swift LED, né? Que é os melhores que tem aí. E vai vir agora o Swift 2. Sem contar os Game Boys que teve, né? Vários portais ali também entrelançados ali no meio das gerações próximo do Nintendo Wii. É um videogame, pessoal, de 2005, vai até 2009, 2010, foi junto com o Xbox, tá? Ele é bem recente, tá? O Nintendo Wii, ele tem diferença agora, né? Da 2024 pra cá, né? Ele tem diferença de uns 9 anos só. Ele foi bem recente, o Nintendo Wii. Tanto que eu tava vendo o jogo Spectrus Origins, né? Ele é de 2009. Então vamos somar ali, teve jogo até 2010, 2011. Sim, então tem uma diferença no máximo de uns 9 anos, né? Que ele tá aí sem lançar porque veio outros videogames, né? Então vale muito a pena o Nintendo Wii. Ele super, super, super satisfatório. Esse controle me impacta até hoje. Esse é um controle que, se você for ver, você coloca ele na mão, como eu vou mostrar para você. Opa! Como vocês colocam ele na mão assim, ó. Ele fica preso aqui nessa argola, tá vendo? Ó, que top! Então você tá com ele aqui, você vai ajustar essa trava, né? Que eu só tô com uma mão aqui. Aí você vai juntar para cima e ele vai ficar preso aqui para não ter acidente e cair. Ele tá sem capinha, tá, pessoal? Que eu quis deixar assim para vocês verem, sem capinha, o tamanho, a imersão dele e a maravilha que é esse controle, tá? E aí ele fica assim, ó. Tipo um igualzinho o no choque do. A falar de no choque, tem um no choque que é o controle, tá vendo? Essa parte do direcional que é encaixada aqui, ó. Ele é encaixado aqui, ó. Vai jogar Spectrus Origins, jogos de, no caso, que mexe aqui, mais o analógico. Igual, eu fui tentar colocar o Spectrus Origins, né? Ele pediu num choque. Então não vai ter como eu fazer esses vídeos mostrando para você. Será um outro vídeo à parte para mim mostrar esses detalhes aí, tá bom, pessoal? Então eles vêm com um choque aqui para você direcionar. Cara, é fantástico, fantástico. Eu não vou poder mostrar porque dá muitos direitos autorais, né? Uma que o Spectrus Origins é da Disney e aqui tem o Just Dance, que é muitas músicas famosas, né? O próprio Zoom. Então os que eu tenho aqui só tem direitos autorais. Gente, tem o Donkey Kong Country Returns,
Tem o Mario. Cara, são fantásticos. Esse controle, além de você jogar assim, olha lá, a luzinha tá acesa, ele joga de assim também, né? Pra você poder ficar com ele assim, também faz os movimentos de carro, né? Com os movimentos, no caso, de lados. Como o Donkey Kong, você faz esse movimento aqui pra quebrar as caixas, né? Ele sai um som daqui também, desse alto-falante no meio aqui, que lembra muito do PlayStation 5, né? É fantástico. E sem contar que você tá aqui assim, ó. Não sei se vocês vão tá vendo aí, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. E você tá aqui, ó. E lá na tela sai a visão. No caso, você tá aqui e eu direciono a mãozinha lá, tá vendo, ó? Então vem pra cá, ó. Ó, que top. Aqui você tem um controle por causa do sensor bar, que é esse sensor aqui, tá vendo? Que ele é que nem um Kinect. Por isso que eu coloquei Kinect One, Kinect Wii, Kinect 360, né? E a câmera do Play 5. São três aqui, né? Então aqui vocês veem aqui a. Olha só a imersão, né? Ó, eu mexo aqui, mexe lá. Você tá direcionando a seta lá, ó. Aí quando você quer acionar um botão, você aperta aqui e vai, né? No caso, eu vou mostrar mais ou menos para vocês. Eu não sei se vocês vão conseguir ver assim. Ó, olha só que top, ó. Na hora que você vem aqui, ó, um exemplo, você aperta aqui para setinha, ó. Tá vendo? Aí vem para cá, ó. Então você seleciona o que você quer. Eu não vou nem colocar no Just lá, porque senão vai dar direitos autorais. O horário tá certinho, ó. 4 horas e 18 agora, dia 18, né, de outubro, 18 do 10. Cara, super recomendo. Videogame maravilhoso. Quero comprar Mario, quero comprar o volante, quero comprar o Donkey Kong, cara, o Zelda, né? Tem vários Zeldas, tá? Pro Nintendo Wii. Muitos é considerado os melhores Zelda no Nintendo Wii. Depois sim veio do Swift, né? Do Swift Lite ou Swift OLED, né? Que é a mesma coisa. O Lite, no caso, os pads já é junto, ele é mais em conta. Ele dá uma baixada ali de uns R$1.000. O OLED, eles aumentam um pouco mais, porque dá para tirar os no choque, né? E jogar de dois também, né? Então, compensa muito. Quase eu ia comprando o Swift aí, né? Tava já com dinheiro para comprar o Swift, mas preferi comprar mais um pros 3D e mais um controle para me garantir, tá? Mas ele tá na lista também, logo mais aí eu vou ter ele aí depois do VR, porque a meta agora é o VR, tá bom, pessoal? Mas estou bem satisfeito. O Nintendo Wii tem muita coisa para mim vir, ver, né? No caso, trazer. Como vocês sabem, tem tem um jogaço, deixa eu tirar a alça aqui. Tem um jogaço aqui que é o Spectrum Origins. Eu vou estar falando para vocês aí, porque é um vídeo à parte. Cara, que jogaço, mano. Jogaço da Disney. Lembra muito Pokémon, porque tem esses bichinhos, você tem que pegar eles, né? Durante a jornada, que vai estar ajudando você. Cara, é um jogaço. E você usa o NunChoque e ao mesmo tempo você usa o visor com os combates bem, no caso, dinâmico, usando todos os recursos do Nintendo Wii. Super compensa, pessoal. Muito. Vê até o card lacrado que eu tenho aí do Spectrum Zones, tá vendo? Com todos os amiguinhos lá, né? Os pokémons que eu chamo aqui, né? Só que não é bem Pokémon, né? No caso, são guardiões, né? Que te ajuda no meio da jornada. Então eu tô com eles aqui, lacradinho, bonitinho. Vale muito a pena. Essa aqui é um item mais raro que eu tenho aqui na coleção, juntamente com as Tech Adventures, que esse card está lacrado. Eu acredito que eu sou o único que tem um card lacrado desse aqui do Spectrum Origins, que é muito raro. Tá bom? Vai valer muito, né? Daqui uns anos, e eu quero ter sempre na minha coleção. Então vou fazer a troca das folhas interestelares e já volto aí para o bate-papo UP Vitória sempre a todo vapor. Só um momento. UP Vitória sempre! Aquele momento top, né? Ai, que alívio, sensação cumprida aí, top demais, completa, remasterizada. Top demais, sempre trazendo toda sexta-feira troca das folhas interestelares. O que é a troca das folhas interestelares, UP? Nada mais é do que sua fé voltar às suas ações, né? Eu sempre falo aqui para vocês, é um catalisador, né? É canalizador também de energias, né? Interestelares, né? Temporal, que a gente somos todos como uns pilhas, né? Baterias, a gente capta essa energia que vem do universo. Né? E a gente temos que estar com o campo áureo, no caso, bem estabelecido para você estar transmutando negatividade em positividade. E para não deixar a negatividade pegar na sua vida, que aí corrói que nem um ferrugem, né? E acaba você sempre patinando, não vai para frente, gasta tudo, fica com um saco furado, quer vender tudo. Então isso aí é referente à energia negativa
que fica estabilizado em muitas pessoas que infelizmente não tem essa visão e não faz essa limpeza áurea, né? Quando vocês buscam fazer as boas ações, igual eu consegui sair fora dos vícios, né? Consegui ter a minha modificação, quando eu limpei meu corpo, quando eu fiz as coisas boas, procurando sempre fazer o bem e propagar a edificação, você fica com o campo áureo, né? Uma barreira forte, e quando vem positividade sempre para você, você capta da melhor forma, né? O universo favorece para você, como Jesus fala, faça por ti que eu te abençoarei. Então precisa de vocês ter o primeiro passo para vocês virem com as bênçãos, né? Muitos querem ganhar um PlayStation 5, né? Mas vocês têm que ter, no caso, um sacrifício de fazer por 11. Quando eu consegui um PlayStation 5, parando com os vícios, me cansei, falei, eu amo os videogames, o amor dos videogames foi muito maior, né? Em nome de Jesus, Jesus me cativou, me colocou essa energia dentro de mim, né? Para que eu possa ter forças através dos videogames, conseguir vencer os obstáculos, eu consegui, graças a Deus, é uma fórmula de superação, né? Então, o que é o portal da multiplicação? É uma fé com seus sacrifícios em boas ações, e com determinação e persistência, aí vocês conseguem chegar à multiplicação. Eba, eu cheguei aqui, ó, top demais, já fiz a troca nas folhas interestelares, ó que top, uma folha fica aqui na chave, né, as notas de 100 reais plastificadas, ó que top, né, as outras notas que eu vou estar plastificando aí nos próximos meses, tá, pessoal? As moedas que fica aqui simbolizando o ouro e a prata, mais uma folha fica aqui, uma fica lá dentro do reator, né? Como eu falei para vocês aí dentro, né? Tem todas as declarações, né? Todos os itens que eu comprei fica aqui para a máquina entender. Todas as folhas que estão aqui são folhas importantes, que teve até agora do lucro de 4 mil reais, ela ficou aí. Outros lucros maravilhosos ficaram aí essas folhas para simbolizar e trazer mais essa energia da multiplicação, tá vendo, pessoal? Aí uma fica aqui simbolizando a natureza junto com essa joaninha, tudo é uma simbolização temporal, por isso que eu coloquei esse relógio aqui, porque é um portal espelho da multiplicação interestelar temporal, é o tempo, né? Então tem que ter o comando do tempo, a minha imagem, tudo organizadinho, limpinho, como vocês sabem aí, o azeite que eu vou estar bebendo em 2028, que vence 2028, vai vir uma grande vitória, o cristal, a vela automática, né, que é top demais, eu vou estar comprando as baterias delas novas, a essência nova agora, Blue, né, top demais, combinando com óculos, né, a essência, essa folha aqui que simboliza o meu primeiro videogame, o Master System, que eu fui comprar um Master System novamente, e eu coloquei aí, e eternizei com as moedas, com um ano que eu nasci, de 1983, muitas coisas boas, e a ficha que significa telefone, que é a ligação, né? Então ficou aí esse campo áureo aí, essa energia linda, maravilhosa, e aqui essas folhas vão para os vasos na frente de casa, que eu reutilizei da melhor forma. Vocês viram que elas ficaram bem verdes, né? Ó, ainda tem ainda, tá bem fluxo ainda, ó, essa também, só essa ficou mais, né? Mas ficou bem fluxo aí. E eu faço isso toda sexta-feira, eu tenho o prazer de fazer isso. Aqui a sexta-feira é um momento espiritual aqui do canal, da ufologia, né? Interestelar, em nome de Jesus. E eu, graças a Deus, consegui essa determinação. É pra poucos, né? Ter assim na casa de vocês, assim, que bonito. Um portal espelho com as notas plastificadas de 100 reais, ainda vai ter mais duas. A essência, né? Porque vocês têm que ter o controle do dinheiro, né? Essas notas, elas já foram, para mim, utilizadas. O valor que elas estão me dando foi muito melhor do que chegar e gastar. Vocês estão entendendo? Essa é a lógica da multiplicação. Vocês têm como lidar com essa energia do dinheiro. Vocês têm que ser amigo dessa energia. E as coisas vêm favorecer. Então, muitos lucros, como vocês viram, consegui aí um lucro de 4 mil com mais um pulse 3D. Já tem ó, um tanto de jogos, só como ficou lindo os jogos, né? Ó, tudo aí, ó. Agora ficaram já bem preenchidos os jogos, né? Fiquei muito lindo, maravilhado. Vindo mais dois jogaços agora nos próximos meses, que eu tô muito feliz. Que eu vou estar trazendo para vocês. Vamos fechar com 10 jogos novos. Tem mais 4 digitais. Depois eu vou fazer o cálculo de tudo aqui, mas já tá quase chegando a 40 jogos mídia física. Eu só tenho que agradecer mesmo, top demais, pessoal, a todos vocês também, aos 10 mil vídeos que tá chegando aí, graças a Deus, logo mais chega, já tá 9.9, significa 9.900 vídeos,
Isso é muito satisfatório. Aos 4.700 inscritos, top, que vocês ajudam muito o canal. Deixa o like, deixa o comentário, assista os anúncios. Deus vai te abençoar com as positividades, as interações positivas na vida de vocês. Aprendi muito nesse canal e quero cada vez mais chegar e ter esse prazer de estar trabalhando aqui no YouTube, trazendo novidades e os jogos. Eu quero melhorar muito aí o aspecto dos jogos, né? Das lives também. As lives ficou muito boa agora, né? Gostei demais das lives agora, né? Então, estamos muito felizes aí, chegando ao caminho aí do VR logo mais. Agradeço a todos vocês. Finalizo aqui com o Nintendo Wii. É, o nosso Wii! Top! Ai, que coleção linda, cara, ó. Top, hein, mano, ó. Vixe, Maria. Bicha tá monstro, cara. Top demais. Nosso Nintendo Wii. Top demais, hein. Caraca, mano. Mas muito linda a parte de baixo, né? O Dreamcast ficou muito linda aquela parte de baixo, ó. Os videogames aqui, ó. Cara, que coleção linda, hein. Agora, depois do VR, sim, eu quero comprar uma estante melhor. Já vamos preparar para trazer mais outros videogames que faltam aí. Gente, super recomendo. Vou trazer, sim, até lives desse Nintendo Wii ainda. Vou estar me preparando aí. Porque para trazer as lives do Nintendo Wii, eu preciso de um pedestal. Do tamanho mais ou menos próprio aqui da TV, né? E um pedestal que tem uma manobra e tem um ajuste. Eu preciso urgente, porque esse daqui que tem só é da Red Light, tá? E eu não tenho um ajuste certo, mesmo tirando ali a Red Light, pra ir tirar pão, eu não gosto disso. Eu prefiro um só para essas gravações. Aí eu vou trazer melhor pra vocês as lives, tanto do Cetros como do Xbox, do Nintendo Wii, pra vocês aí, tá? Enquanto isso, vamos com o nosso carro-chefe, que é o PlayStation 5 aí. Top demais, sim, depois ainda quero ter mais um também, depois do VR. Muitas novidades chegando no canal aí, tá, pessoal? Muito obrigado a todos vocês aí, tá? Tô muito feliz, maravilhado. Muita novidade tá chegando aí, tá? Aguardem. É, muita multiplicação mesmo. Top demais. Só tem que agradecer mesmo. Muitos jogos. E reformulação. 4 tá tudo ok. Vamos sempre agora pegar filme nas lives aí. E trazer novidades. Como vocês viram, eu iniciei um pouco Avatar. Iniciei também Ghost of Tsushima. Iniciei também... Kena, né? 3 jogos que eu iniciei aí e dei um pause no Horizon, porque ainda falta terminar a campanha da nossa querida Eloy e trazer o Body Shores. E hoje eu vou iniciar Devil May Cry. Então eu tô começando a dar uma sequência de vários jogos para ver qual chama mais atenção, eu pegar firme ali para zerar e assim a gente já zerando, tá bom? O Avatar eu amei, amei, um jogaço. Mas hoje deu vontade de ver o Devil May Cry porque eu tô querendo uma ação frenética. E o jogo foi um dos jogos mais premiados aí. Vendeu 8 milhões e pouco, né? 8 milhões e meio de cópias. Fiquei muito ansioso. Um jogo que tem muitos prêmios, né? E eu quis estar trazendo. Lembrando que vou ter que trazer ainda Death Strange, ainda no True Forspoken, né? O nosso querido Godfall. Sim, esses aí vai ficar para depois mesmo. Aí desses 4 que eu coloquei aí, que eu iniciei, né? Kena, Ghost of Tsushima, Avatar e agora Devil May Cry. Desses 4, vamos zerar um. Aí sim eu vou estar zerando entre esses 3. Lembrando que próximo mês, quando chegar o jogo da Athena, né? Top demais aí, não tem jeito, né? Aí eu vou ter que pegar filme que jogaço, jogaço mesmo. É um baita de um jogaço, eu amei demais. E eu vou estar trazendo aí pra vocês aí logo mais, tá bom? E o Oris, que falta terminar a campanha e trazer a DLC Body Shores. Sem contar na remasterização que tá vindo. Borderlands 3, Aliens, cara, muito jogo mesmo. Assassin's Creed Origins. Então vamos pegar filme aí. Tô gostando demais de pegar nessa repaginada dos jogos antigos. Ah, porque você não comprou Silent Hill? Cara, porque eu não quis. De verdade, se eu quisesse ter comprado o Silent Hill, compraria. Mas eu dei invasão para ter mais um fone pros 3D, porque eu sofri muito com fone aqui paralelo. Aí dá um alívio só de ver aquele outro ali para me estar usando também. E mais um controle, né? Esse é o Série B. Top demais, todo revolucionário contra Drift, que eu gostei demais. Então eu tô bem satisfeito assim, tá bom, pessoal? O Silent Hill eu já vi um jogo de terror que foi o Callisto, que foi um jogaço gritando aqui direto, né? Eu fiquei satisfeito com o Callisto, de verdade, que jogaço.
Aí eu já falei, ah, agora eu vou dar mais um tempo esse terror, depois eu pego, né? Eu não peguei porque eu não senti vontade de pegar, porque não é todo jogo que a gente vai comprando, né? Eu prometi também que ia trazer, sim, mas teve mudanças no canal, né? Eu tinha prometido dois a mais, né? Que foi o Star Wars Outlaws, né? E o Silent Hill que eu quis deixar pra frente, porque eu não vi prioridade de trazer eles agora. Eu tenho que dar invasão também à necessidade do canal, que foi ter mais um pros 3D, ter mais um controle, né? Um Azul Cobalto Série B, que eu nunca tive um Série B, agora eu tenho. E trazer esses jogos aí novos que tá vindo para completar. Borderlands 3, eu já tava faz tempo atrás dele. Ou esse Devil May Cry, esse Kena, entendeu? O Avatar, então eu preferi tá fazendo essa coletânea aí. De pegar esses jogos aí, entendeu? Aí eu me senti melhor de trazer para vocês aqui. Eu não sei se vai ter como mostrar aqui. Deixa eu ver se tem como mostrar o jogo que eu vou comprar aí. Se tá aqui, né? Deixa eu verificar. Só um momento, pessoal. Deixa eu verificar aqui só. Só vamos verificar aqui se tá aqui. Calma aí. Pera aí, só um momento. Saiu lá, apertou tudo lá, rapaz. Calma aí. Ixi, Maria. Entrou em Globo, rapaz. Calma aí. Vamos mostrar um pouco aqui para mim ter uma noção, para vocês verem que é o que eu quero trazer pro canal, né? Pra vocês terem uma noção que jogo é esse. Eu prefiro assim, eu quero trazer uns jogos que eu me sinto bem. Nossa, muito bom. Vocês vão ver de primeira agora. Vocês vão ver de primeira aí. Olha só. Valkyrie Elysium, pessoal, é esse aí, ó. Ah, ele é de 2022, tá vendo? Your efforts to remain undetected are lacking. Reveal yourself. Who are you? PlayStation, top demais, então, é esse aí. Valkyrie Elysium. Nossa, é um jogaço. Eu me apaixonei porque é uma que eu gosto muito de personagem feminina, né? Que eu gosto demais, né? Eu me amarro, cara, né? Personagem feminino como a querida Eloy. Eita, e vários jogos top demais, né? Então eu gosto demais, né? Me dá uma sensação boa. Valkyrie Elysium. Ah, ele é de 2022. Bem próximo do jogo do Ghost of Tsushima, tá vendo? Que eu trouxe agora pro canal. Então, ele não é tão velho, é um jogo recente ali. E é um jogo que conta praticamente a história da Athena. Porque o Ghost of War, eu me apaixonei pela Athena. Eu achei uma sacanagem o diretor ter colocado um fim na Athena ali, dele matar a Athena, porque a Athena, pra mim,
É aquela voz dela lá falando no meio do jogo, né? Kratos, Kratos! Aquela sensação top, né? Que chega a pessoa arrepiava, né? Então, assim, eu gostava muito daquela voz dela no meio do jogo e me estimulava. E todo mundo sabe que é muito top, foi uma fatalidade o diretor ter tirado a Athena. Tanto que ele servia a Athena, era para ele ter servido e ter ainda muitas novidades ali junto com a Athena. Mas aí acabou tirando a Athena, né? Tanto que no 3 veio um pouco ela ainda em forma de espírito, né? Ajudando, deu aquela voz, ainda me arrepiei um pouco. Mas não foi aquela coisa 100%. E ali ela queria ainda ajudar ele, mas ele entendeu, interpretou errado. Como se ela tivesse querendo pegar o poder. Não, não era bem por aí. Mas o que eu quero dizer para vocês é que esse jogo, ele é totalmente dessa personagem cativante do mundo dos deuses, né? Você viu a história, né? A humanidade está em extinção, né? Está na época dos deuses, né? E sim, está enfrentando o Ragnarok, que é o fim do mundo ali, né? E então a gente temos que estar passando essa mitologia grega. Então é o jogo da Athena praticamente. Então fiquei muito feliz de trazer esse jogo aqui pro canal, tá? Valkyrie Elysium. Eu vou comprar agora no próximo mês com todo amor e carinho mais uma novidade. Aí serão 2 jogos. E vão finalizar com 10 jogos novos. Depois eu vou estirar tudo aqui na cama. Top demais. Não quero tirar a arrumação aqui. Tá demais, né, cara? Olha só que top. Tá muito linda essa arrumação desses jogos, né? Mas eu vou tirar tudo pra mostrar pra vocês no momento certo. Já fazer logo todos os vídeos e já colocar pra não ficar mexendo mais. Mas amei. Amei. O lucro tá maravilhoso. Tá vindo muitas novidades. E eu sinto assim... Aí quando eu tenho vontade de comprar o jogo, não precisa ser lançamento. Dá aquele tesão, dá aquela vontade que mexe comigo. Uma personagem feminina, que é um jogo top, estilo Athena, né? Totalmente Athena, né? Mitologia grega, né? A luta dos deuses e o próprio Ragnarok. Pô, foi aquele turbilhão. E, nossa, na hora que eu vi o jogo, eu amei. Amei. Eu tava falando com meu amigo Thalisson na live de Avatar. E por isso que eu gosto do bate-papo sadio sobre videogame, que a gente acaba estimulando, porque quase tava passando despercebido esse jogo. E ele me fez ligar um interruptor ali, né, da ideia. Eu, puxa, eu vou ter que comprar esse jogo. E ele é fantástico. E esse eu vou finalizar um ano novo feliz com esse jogo aqui no canal. Tá? E Silent Hill deixa mais pra frente, né? Como Star Wars Outlaws, agora não é o momento. Eu não quero agora mais jogos de terror. Tô bem satisfeito de jogos de terror, tá? Tô suave mesmo. Agora eu tô tranquilo, porque assim, todo jogo que sai, você tem que saber que você tem que dar prioridade pro que você quer. Se você for comprar tudo, você vai, né, trazer o que o canal não precisa e, no caso, você vai trazer só o lançamento e, no caso, vai dar aquela falha. Aprendi isso com Black Mint, né? Black Mint, eu vou ser sincero, não era para me ter comprado Black Mint no lançamento. Não era. Era me ter dado um tempo, esperar, verificar. Porque é uma temática de jogo que eu não gostei, né? Vou ser bem sincero, né? Lembra muito Souls-like, um jogo bem cansativo, bem desgastante, né? E assim, eu não gostei, não tem história, nada, só aquela sessão de boys, né? Eu passei muita raiva, né? Mas o canal, ele me lapidou bastante, né? Referente a esse jogo, que eu aprendi muito, o canal melhorou através de Black Mint. Mas eu também erro uma vez para não errar mais, né? E agora eu vou prestar bem atenção antes de comprar os jogos. E o Silent Hill, mesmo no hype, você vê, tem uma nota boa, todo mundo gostando, mas calma, não é por aí. Black Mint foi a mesma coisa e eu não gostei. Esse jogo mesmo, muita gente não gostou, Valkyrie Elysium. Eu já amei. Que nem aqui o Forspoken. Forspoken, muita gente falou mal nesse jogaço aí, ó. Dessa mina maravilhosa. Eu amei. Muita gente falou mal de Death Stranding. Eu amei. Então, assim, o jogo, cada um tem que ter uma noção. Como eu falo, não existe jogo ruim. Todos são bons. Mas tem um momento certo pro jogo entrar. Então, Silent Hill 2 não é o momento certo. Black Mint não era o momento certo. Só que se eu senti da mão de Deus, né? Eu senti que foi o momento de eu aprender, porque o canal se lapidou, né? Os comentários agora estão rigorosos, né? E agora eu fechei os costumes, né? Fechei o barco com os costumes para não entrar, né? No caso, em uma inundação ali, né? Uma tempestade. Agora pode vir a tempestade que for, o canal tá firme e forte. Então gostei demais do que aconteceu, cara. Eu tava falando com meu amigo Mr. Anderson aí, né?
ele tava vendo e falou, poxa, é, muitos comentários agora não tá saindo, né? E veio comentar comigo, eu expliquei, ele entendeu. Falei, meu amigo, eu coloquei, né, é, comentários rigorosos, né? E muitas palavras bloqueadas, né? De palavrões que eu não gosto de escutar aqui no canal, então vou colocando para poder, no caso, não aparecer e não estragar a gameplay. E sem contar que eu coloquei inscritos, só pode comentar a cada 20 minutos. Então eu fiz um funil, né? Eu dificultei as coisas para a pessoa que vem para zoar o canal e ratear e jogar uma bomba. Primeiro o cara vai se inscrever, vai ter que esperar 20 minutos para soltar uma bomba. Aí depois dos 20 minutos, ele vai ficar selecionando que bomba, porque são mais de 100 bloqueadas, né? Mais de 100 palavras bloqueadas. Isso é muito bom, né? De palavrões, insulto, links de canal, tweet, Facebook, WhatsApp, eu coloquei tudo, essas coisas que danificam. YouTube é YouTube, gameplay é gameplay. E eu gostei muito, porque eu também falava espiritualidade direto no meio dos jogos, né? Então aqui no canal tem uma nova regra, né? Religião e política, eu não falo mais, nunca mais. Cada um tem sua experiência, cada um tem a sua parte. Como você sabe, eu tenho aqui minha fé, né, ufológica, né, em nome de Jesus. Tenho a minha crença, tenho meus ideais, né, tenho meus costumes. Cada um tem o seu aí, cada um vai ser feliz. Eu não quero mais entrar nesse atrito no canal mais, porque nas gameplays eu parava para ficar falando e isso também estava interrompendo. Então melhorou muito, eu agradeço que agradeço a Black Mint por tudo isso aí, né? O canal ele ficou bem mais agora fechado, né? Então a pessoa ela vai ficar bem mais difícil ali de entrar e mandar um palavrão, porque mesmo que se ela conseguir, eu já vou ver aquela palavra, já vou bloquear aquela palavra, mais uma palavra mais difícil para a próxima entrada, né? E aí ele vai ter que fazer uma nova conta, uma nova inscrição em mais 20 minutos. E mais várias palavras bloqueadas, né? Então isso ajudou bastante, porque a pessoa vinha no canal, soltava a bomba, escrevia. Vinha no canal, jogava a bomba, quer dizer, tava infernizando. Então eu agradeço, foi uma experiência. O que eu aprendi de Black Mint foi isso aí, né? E eu sempre agradeço, né? A live de Black Mint veio uma pessoa muito especial aí que virou membro, que foi a minha amiga Renata, Flowers Victory, de 15 reais por mês. Agradeço a ela aí, top demais, minha querida, me ajuda bastante, né? Então quando Deus fecha uma porta, se abre outra. Nunca falta aqui no canal, graças a Deus. Muita gente não entenderam isso que eu passei no canal, viu o tumulto que estava tendo aqui no canal, as dificuldades que eu estava tendo, e eu tive que fazer isso. As pessoas achavam que eu estava descartando elas. Falei, não, eu fui bem sincero. Vocês estão comentando normal, são palavras agradáveis e selecionadas. Eu fiz uma proteção para o canal agora. Muitas palavras estavam, no caso, sem aparecer, porque eu coloquei palavras que não era para aparecer. Próprio Black Mint, porque eu estava cansado de disputa, cara. O Alan, você matou o Alan, e não sei o quê. Você não é bom, cara, e não sei o quê. Você falou de platinar, e não sei o quê. Cara, não tem nada a ver, cara. Cada um tem sua vida, seu canal. Só que eu não gosto de briga de videogame, briga de jogos, briga de haters, fofoca. Por isso que eu não gosto, eu passo a régua. Com um canal contra isso, como eu falo no começo, contra haters, né? Contra fofoca, contra inimizades. É o canal focado em gameplay, eu aprendi bastante. Então, proibi religião, toque, todo tipo de palavras, né? Que vem voltando, né? Discussão de religião, de política, isso foi muito bom pro canal. Tá bom, pessoal? Então eu agradeço, porque eu falei, muita gente não entenderam, né? E até a referente também, a amizade do PlayStation. Eu não tinha nenhum amigo lá, rapaz. Entendeu? Que eu ia ter amizade com uma pessoa só lá no canal, lá, que teria no PlayStation? Seria injusto, né? Se eu fui sincero, que eu não quero ter o WhatsApp, eu não tenho rede social como Facebook, Quai, Twitter, TikTok, Instagram, tudo isso eu não tenho. Eu só tenho o YouTube. Já dá um trabalho imenso só ter só o YouTube. Você imagina ter esse monte, eu não ia dar conta. E eu não gosto de ficar dividindo as coisas. O canal ele tem que estar limpo para sempre manter monetizado. E aí eu preferi tirar todas as amizades também do amigo que eu era amigo em PlayStation, de pessoas que ficavam ali como um bate-papo. O cara queria falar alguma coisa, ia lá, mandava mensagem, você entendeu? E aí vira uma bagunça, porque já entra numa privacidade. Então eu gostei muito no canal. No começo eu dava WhatsApp.
Tem umas duas pessoas aí, três que eu dei o WhatsApp, que eu cortei, tirei, acabei perdendo a amizade, porque eu não gosto. A pessoa achava que eu tava tirando. Eu falei, não, cara, eu não gosto. E bom dia, cara, e não sei o que, não sei o que, todo dia eu não gosto. YouTube é YouTube. Privacidade é privacidade. Amizade em PlayStation também eu não gosto. Eu não gosto porque fica nesse atrito. Eu já tenho canal. Essa amizade do PlayStation, pra mim, funciona mais pra quem não tem canal no YouTube. O cara ele não tem nada, quer interagir, tem amizades, quer bate papo aí, vai ter, amigo. O cara tem. Um monte de gente eu tirei, amigo meu, que, você entendeu? Não tinha nada a ver, mas eu tirei, né? E eu vi que tava insistindo, acabava bloqueando mesmo, porque eu quero paz. Eu não quero ter, no caso, essa intimidade de ter esses papos ali fora do YouTube. Que isso, a amizade do PlayStation com bate-papo e ID é mais para pessoas que não têm YouTube. Eu já tenho YouTube. Quem quiser ir bater um papo comigo, sadio, de game, player, sabendo respeitar e estando lá na live, vai lá, mas vai. No caso, evoluir ali comigo, vamos fazer uma amizade sadia voltada aos videogames. Como eu tenho aí, que meu amigo Mister Antes me entendeu, sempre aqui no canal me ajudando, tá aí, sempre ele tá aí, ó, top demais. Meu amigo Thaleson e um monte de outros de pessoas inscritas que vem no canal com a intenção de fazer uma amizade sadia e sem interesse, sem aproximar e sem entrar nessa parte íntima, você entendeu? E eu gostei muito com a minha amiga aí, Renata. Ela é top demais, ela virou membro do canal. Meu amigo, ela só entrou duas vezes no chat. Eu não vi mais ela. Eu torço ainda para que ela volta lá no chat para falar um oi, tudo, porque é legal. Mas a pessoa, meu amigo, ela quer ajudar o canal, ela não quer. Não é aquela pessoa que quer ficar toda hora naquela persistência. Você entendeu? A pessoa que quer ajudar o canal, vira membro, pronto, ajudou e pronto, não tem que ficar naquela loucura. Ela entendeu, eu entendi também ela. Então eu gosto muito disso. Que quando a pessoa quer ajudar o canal, ela ajuda internamente, de coração, quer ajudar esse projeto para ser abençoado também, porque uma doação a pessoa é abençoada, né? Mas aí já começa a virar uma bagunça. Aí começa a querer que eu faça. Ah, aniversários, né? Parei também. Eu tava cantando muito aniversário aqui, né, meu? Eu tava virando igual que. Eu tava que nem aqueles. Aqueles cara que alegra a festa, né? Ei, vamos alegrar a festa, né? Eu tava. Um monte de gente que eu cantei aniversário uma vez, eu não vou mais fazer, tá, pessoal? Já quero deixar bem claro pra vocês. Eu gosto muito de vocês, tá? Mas eu fiz uma vez e eu encerro agora cantar parabéns aqui também, tá bom? Cada um tem um caso. Eu posso falar na live, feliz aniversário, bato uma palma ali, tudo bem. Mas fazer um vídeo como eu fiz já, né? Várias vezes já para as pessoas que eu nunca tinha feito aqui, eu fiz uma vez, eu gostei, mas eu não vou mais fazer. Quero deixar bem específico para vocês, tá? E as coisas acontecendo com calma. Ainda quero chegar a presentear os membros, quero presentear aos inscritos que favorecem o canal com o superchat. Isso eu quero fazer, eu quero trazer isso aí, mas tudo no tempo certo. O canal ainda está bem recente para trazer toda essa temática. Vocês entenderam? Então é isso que eu quero que vocês entenda também, como meu amigo Mister Anderson aí, muitos que vêm pro canal apoiar e entenderam, tá bom? Muito feliz, top demais, o canal tá indo no caminho certo, né? Agora vamos para o VR, vamos trazer novidades. Hoje ainda eu quero trazer Devil May Cry 5, tá bom, pessoal? E eu gostei de todas essas coisas que aconteceu, porque foi um alívio. Foi um canal que eu botei na régua. Agora sim, eu tô me preparando para o futuro. Para as próximas pessoas que vir para o canal, agora vai encontrar, no caso, um caminho certo. As pessoas que vêm com boa intenção para o progresso, tanto meu como de vocês, vão chegar nessa propagação. Pessoas que querem chegar, ratear, colocar negatividade, não vai encontrar aqui nada. Então aí já vai ser uma proteção para o futuro, tá bom? Eu mesmo, quando eu vejo um conteúdo que eu tô vendo no YouTube, que eu gosto de ver, né? Agora eu vejo coisa de ciência, planeta, tudo, né? Eu vejo alguma coisa que eu não entro em contradição ali. Sabe o que eu faço? Eu não deixo dislike, porque eu não quero pegar negatividade. Também eu não deixo like. Você entendeu? Não deixo comentário, porque vai e coloca um comentário de uma bola de neve. Você vai e coloca um comentário falando que não gostou, o outro cara lá vai entrar para retrucar você. E aí vai virar aquele monte em cima do seu comentário, virando aquela bola.
Também se você entrar no comentário de alguém para colocar seu nome vai ficar lá, outro vai querer retrucar com você, você vai querer deletar, o cara vai estar retrucado com o seu nome lá e vai ficar eternizado ali, uma cicatriz eterna. Você entendeu? Então eu parei disso, no começo era muito assim, eu entrava, eu queria já palpitar, queria falar alguma coisa, só que eu vejo como é bom a gente ser neutro. Não gostei? Não deixo positividade, mas eu não deixo like, não deixo comentário nenhum. Só coloco lá, não quero mais assistir. E no máximo, desfaço a inscrição. Simples, você entendeu? Ou se eu quero continuar com o vídeo, ou se eu quero continuar com o canal da pessoa, mas eu não gostei daquele vídeo. Aí eu vou coloco lá assim, não gostei desse vídeo, né? No caso, assim, você não pode colocar não dislike, né? Eu coloco assim, não vê mais esse vídeo. Eu já vi esse vídeo. Isso! Essa opção, desculpa. É a opção assim, você aperta o X lá em cima, você fala assim, né? No caso, tirar da biblioteca e mostra lá. Qual o motivo, né? Já assisti esse vídeo. Pronto. Aí não vai voltar mais aquele vídeo. Já assisti o vídeo, também não deixei like, não deixei dislike, não falei nada que não gostei, não deixei comentário, não peguei negatividade nenhuma e saio com a cabeça erguida. Porque senão vira mesmo um vício. O cara, tudo que ele quer ver, ele quer debater, tanto com jogos, e o que mais tem haters e fofoca e briga é em jogos, né? Infelizmente, eu tô num ramo aqui que é o que mais tem haters, brigas e no caso gostos aí contra é videogame. Ah, eu gosto de Xbox, cara, é o PlayStation, esse é melhor, esse não é. Ah, esse jogo é horrível, esse não é, entendeu? Como eu falo pra você, todos os videogames são bons e necessários. Você viu só que videogame maravilhoso, o Nintendo Wii. Você imagina a biblioteca fantástica desse jogo aqui, desse videogame. Spectrum Zores, meu, você dança aqui, esse Dance Dance aqui, tá ali, ó, Dance Dance, Dance, aqui, ó, você coloca os movimentos na mão dos lados, você vai fazendo os passos, é uma danceteria, cara, é gostoso demais, aliás, ele revolucionou mais que o Kinect, porque ele tem o sensor bar, né, e com os movimentos também dos lados, nas danças, aliás, o Kinect veio evoluindo por causa dele. Por isso que saiu o Kinect do 360. Por causa que o sensor bar do Nintendo Wii, que é essa tirinha aqui, ele fez o papel do Kinect. Aí depois veio o Kinect do One, depois parou, né, de sair o Kinect, né? Mas é o Kinect, ele se inspirou no Nintendo Wii. Entendeu? O Nintendo Wii é bom demais, cara. Um monte de Mario, Zelda, jogos de Mario Kart também, aventura, vários RPG, mano, vale muito a pena. Por isso que eu não peguei ainda o Swift, porque ainda não joguei quase nada do Nintendo Wii. Só do Nintendo Wii tem uns 3, 4 Zelda pra ir pro Swift. Eu pensei, ah, não, agora não. Por isso que eu falo, agora não é o momento certo do Swift. É a mesma coisa dos jogos, a mesma coisa dos videogames. Porque você não pegou o Series, não é o momento certo do Series. Eu já tenho 360 e o One é onde eu jogo tudo. Via nuvem, eu faço de tudo no One. Aliás, o Xbox One é o videogame mais vendido em primeiro lugar. Em segundo está o Series, porque a pessoa não tem condição de comprar um Series, compra um One. Joga na nuvem todos os jogos de última geração. Cara, não pede nada, o gráfico é a mesma coisa. O Series, você vai perceber um detalhe se você tiver uma TV 4K. Então eu sou assim, entendeu? Você viu que saiu agora o Series digital, né? Não vi mudança nenhuma. É o mesmo Series X, né? Só que o digital. E o PlayStation 5 eu já vi diferença no Pro. Só que não é o momento certo de ter um Pro aqui. Uma que eu não tenho nem espaço. E o que eu vou fazer com mais outro Pro aqui se eu não tenho o VR? Você tá entendendo? Então é uma coisa por vez. Também não achei caro. Tá 6.500. Cara, eu não achei caro o Pro. Eu tiro pelo VR. O VR tá 5.000. E tá 1.500 a mais só do VR. Né? Esses itens do PlayStation é um pouco mais avantajado. Mas mesmo o próprio Series X digital tá o mesmo preço do Pro. $599. A mesma coisa. Você tá entendendo? Então as coisas é assim. Tudo é o momento certo para ter os itens certos. Qual é o momento agora? Eu me estabelecer com jogos, tô bem saciado. Peguei mais um Pulse 3Z, mais um controle. Ó, tô lindo aqui, coleção tá boa. Agora é o VR.
Sim, depois do VR, aí sim, eu pego um PlayStation 5 Pro, que com certeza eu vou ter ele. Aí sim, vai ser top demais, eu fico satisfeito. Mas agora, sem eu ter o VR, já partir pro Pro, eu vou ficar com uma mão aqui, outra lá, sem trazer novidades pro canal. Vocês estão entendendo? Aí a mesma coisa do Series, que não adianta eu ter agora, porque eu já jogo tudo no One. O Series também não vai ter como trazer as lives, porque eu não comprei nenhum pedestal, tem que ser pelo celular, porque não tem um computador também, só pelo computador. Então fica limitado. Swift, você não jogou nada do Will? Vai jogar o Mario, vários Marios bons, né? Aquele Illusions, né? Vários que tem top demais. Os Fantasia, vai jogar os Donkey Kong, os de carrinho, os de RPG. Cara, se for ver a biblioteca do Will, você fica besta. Que nem meu amigo Dreamcast aqui, ó. Esse videogame aqui, cara, ele é tão bom de uma maneira, que até hoje lançam jogos pra ele, tá? E o meu amigo Mega Drive também. Cara, é muita coisa, você tá entendendo? Então qual é a prioridade? VR, estante nova, PlayStation 5 Pro, aí sim. Aí vem Series, computador, tela 4K, você entendeu? Aí sim, as coisas vão vir no tempo certo. E qual foi o tempo agora de trazer os jogos? Foi esses que vocês estão vendo aí. Os jogos de qualidade que eu tô trazendo. Ghost of Tsushima. Trouxe o Kena. Trouxe o Death Stranding Director's Cut. O Forspoken, que eu já tava jogando nele faz tempo. O Avatar, o Devil May Cry 5. E Silent Hill 2? Não é o tempo agora. Eu não vi nada ali que me chamasse tanta atenção pra trazer agora no momento, porque é o momento certo. Aí quando bateu um verme, aí tá dando vontade de jogar um jogo de terror, cara. Silent Hill. Aí eu venho com Silent Hill. Você entendeu? Então é o momento certo pra cada jogo. Eu já tinha jogado o Calixto, eu fiquei muito satisfatório, muito satisfeito. Tomei susto demais. Meus pais estavam até falando um monte que eu tava gritando aqui, porque era um susto atrás do outro. Aí eu falei, então agora eu dou um tempo de jogo de terror e vamos partir para outros. Você vê esse jogo aí top demais, Valkyrie Elysium, com essa mina maravilhosa, um jogo da Atena, totalmente no tempo grego, do Ragnarok, cara, eu vou amar. E você tá vendo? Eu gosto de jogos assim que me cativam, é o momento dele, é o que ele lançou em 2022, e agora é o momento dele. Então não existe jogo ruim, videogame ruim, existe o momento certo. O que eu aprendi em Black Mint, eu reformulei o canal, ajudou muito, mas não era o momento do Black Mint. Uma que eu não joguei nem o Onion. Não joguei nem o Onion, que é Souls-like, que é muito difícil, mas eu tinha que pegar a base dele aqui pra conseguir. E no caso, o Elden Ring e muitos outros. Vocês veem que nem o Returnal eu consegui, porque o Returnal é frenético de ação, né? Top demais, né? Ele é frenético de ação. E nosso querido Doom Eternal, que tá aqui, ó. Ele aqui, ó, do Eternal, também. Então tudo isso aí tem um tempo certo pra eles. Eu comprei, mas deixei lá, porque não é o tempo ainda. Sim, ainda quero jogar esses jogos pra ser um super nerd, sim, mas é uma caminhada. E é o tempo certo pra trazer a necessidade do canal. Ainda não é o momento. Mas tô feliz, zerei, tô satisfeito, fiz o 100%. Já fiz mais 50% de troféu, tô muito satisfeito no Black Mint. Mas não era o momento certo, mas aprendi em cima dele, né? Tive o lucro. Veio uma nova membra no canal de 15 reais, Flowers Victories, substituindo muitos que saíram, né? Como eu falo, Deus permite às vezes uma porta se fechar para abrir outra. E depois para reformulação do canal. Por isso que eu falo para vocês, gente, é importante. Eu trabalho com a energia, né? E eu sei como a energia é importante. Às vezes, né? Deus permite mesmo alguma coisa vir ali negativa na vida de vocês para sacudir a árvore, para vocês estar ali forte e vocês mudar e se proteger e ser pessoas melhores para frente, você estar, no caso, habilidosos ali e já experientes para não errar mais. Então tinha que ser aquele momento sim do Black Mint para ter tudo aquele momento de, né, de turbulência, mas também para minha edificação, melhorei demais. Aí fica as pessoas que entenderam, amém. Os que não entenderam, que não era pra ser mesmo, né? Infelizmente, né? E eu gosto porque agora também não aceito mais ID de ninguém. Não quero também passar o WhatsApp de ninguém.
E eu quero focar só no YouTube. Quem quiser ser meu amigo vai ser lá com as palavras adequadas. Muito obrigado a todos aí. Agradeço aí, vídeo maravilhoso. Já chegamos a uma hora. Depois eu vou trazer mais aí Nintendo Wii, novidades pra vocês. Vai ter até Netflix no bicho, cara. É fantástico. Tem como passar SD nessa fotinha aqui. Top demais. Eu posso colocar cartão SD cheio de jogos. Que às vezes você comprar um jogo que é caro, posso colocar um cartão SD cheio de jogos. Tem um monte de macetes no Nintendo Wii que vale muito a pena. Tá bom? Pra você poder jogar os jogos, eu vou trazer esses jogos aí pra vocês. Primeiro eu vou pegar um pedestal top demais para celular. Vocês viram que foi difícil até pra me focar aqui no vídeo do, né, do Valkyrie Elysium, né? Então, próximo mês chegando dois jogaços Valkyrie Elysium e uma novidade aí pra vocês, tá? Muito obrigado, lucro maravilhoso. Eba, agradeço aí, vou botar o espelho na multiplicação por todas as bênçãos aí. Graças a Deus, em nome de Jesus, top demais, tá lindo, tudo organizado. Muito obrigado a todos, agora eu vou descansar, jantar e vou trazer uma live à noite de Devil May Cry 5. Muito obrigado, pessoal. Com os videogames tudo fica muito mais fácil e vamos de Nintendo, eu... Nintendo Well. Oh, well! Olha que top, cara. Ah, tinha desligado aqui, ó. Tinha desligado por causa que ele entrou no modo, né, standby. Agora vai, olha lá. Cinco e seis. Fui, pessoal. Muito obrigado. Com os videogames, tudo fica muito mais fácil com o Nintendo Wii. Top demais. Vamos trazer sempre esses jogos e novidades. E fui. Beijo e abraço. Seu pai Tano Lupe. Vitória sempre pro canal da restauração, da superação. Canal que mostra que um bom game tem que ter o máximo de plataformas possível. O canal da superação com os videogames. Porque com os videogames, tudo fica muito mais fácil. Top demais. Muito obrigado. Abraços. Fui do Open Johnny Case. Yeah!